E aí galera, tudo bem com vocês? Tom aqui falando. Gente, hoje é um vídeo muito legal, eu tava muito ansioso para fazer esse vídeo. Hoje é o nosso segundo episódio do nosso quadro Entrevista com o Mestre. E hoje quem tá vindo aqui no canal, gente, é o Alex Navar. É um dos meus maiores mestres, sempre foi, desde que comecei a tocar tin whistle, uma das maiores inspirações. E além dele, Ian Pipes, o Alex Navar, ele é um whistler sensacional, fabuloso, toca tin whistle, Irish Flute. É, alô, isso. E eu tive o prazer de estar fazendo essa entrevista com ele. E, gente, espero que vocês gostem, se inspirem também, que ele, assim, toca demais. E no quesito de música tradicional irlandesa, o cara entende muito. Então, gente, fica com a entrevista aí. Muito obrigado, Alex, por ter disponibilizado esse tempo para estar gravando esse videozinho aqui no canal Tom Whistler. Galera, fica com o vídeo aí. Um abraço. Fala galera, eu sou Alex Navarro, sou natural do Rio de Janeiro, carioca da gema, e é um prazer estar aqui no canal do Tom Mello para falar um pouquinho da minha trajetória para vocês. Bem, o meu primeiro instrumento foi a voz. Eu fui vocalista de uma banda de thrash metal nos anos 90, chamada Stage Dive, e a gente fez diversos shows pelo Brasil, eu cantava forma gutural. mas foi por fim dos anos 90 que eu tive conhecimento da tin whistle e mais tarde em 2000 é que eu tive o contato quando fui para a Irlanda com a Ilan Pipes. Bem, eu conheci o folk metal na Irlanda mesmo, em Cork, quando eu visitei uma loja da Virgin, né, a Virgin Records, e me deparei com um álbum que tinha uma capa maravilhosa do Skyclad, que era o Irrational Anthems. Mas curiosamente eu detestei esse álbum. Mas é, fiquei mais. Eu estava numa época muito purista, vamos dizer assim. Mas mais tarde vim apreciar, obviamente, a obra. Mas no momento eu detestei tanto que eu dei o CD na para uma pessoa. E isso foi em 2000, foi quando eu tive o primeiro contato com o folk metal. Bem, eu conheci a música tradicional irlandesa por volta de 94, 90 e poucos, numa loja de CD, numa época que não tinha internet, a gente importava CD, demorava 2 a quase 3 meses para receber um CD. E eu encontrei um CD chamado Celtic Graces para venda na loja, e a primeira tune era Midnight Walker, do Dave Spillane, que é uma das músicas minhas favoritas até hoje. E o Dave Spillane também é uma grande referência para mim numa maneira de tocar, pelo menos na expressividade, na parte dos low airs. Eu diria que ele é o David Gilmour da Ilan Pipes, né? Tira um som como ninguém. E esse CD chamava Celtic Graces e tinha faixas de Both Band, Planxty, enfim, uma série de outros artistas famosos da música tradicional irlandesa, e foi a paixão, a primeira audição, vamos dizer assim. E a partir dali comecei a encomendar vários CDs nessa loja, aguardando ansiosamente para que eles chegassem 2 meses depois. E era tipo assim, dedo no catálogo, olhava a capa, bagpipes, Ilan Pipes, é esse, vai. E obviamente eu tive a sorte, vamos dizer assim, de que os CDs eram muito bons e só aumentou cada vez mais minha paixão, né? Então foi mais ou menos nessa época ali, início dos anos 90. Bem, para eu chegar na Ilan Pipes, que é hoje o meu instrumento principal, ou seja, onde é o foco do meu trabalho, além das whistles e da voz também, foi um trajeto bem longo, considerando que na época não tinha internet, então a correspondência ou era carta ou telefone, que era caríssimo, né? Ainda é, né? Por sorte hoje nós temos o WhatsApp e tudo mais que facilitam as coisas. Mas eu me lembro de ter de mandar carta para o Mike McGoldrick. Enfim, mas eu tive uma grande sorte de encontrar um dono de um pub que estava, vamos dizer, um irlandês que estava montando, digamos, o primeiro pub autêntico aqui no Rio de Janeiro, que era o Padraig Flavin. Posteriormente veio a ser muito amigo da família, considero a mãe dele minha mãe irlandesa, digamos assim. E ele conhecia o coordenador do curso de gaitas de fole do Clube de Cork.
que é considerado o mais antigo de gaitas de fole do mundo, né? No caso da Ilan Pipe, obviamente. Né? Essas da Irlanda, um dos clubes mais antigos até que anterior à Napier Ilan. E esse clube eu acabei vindo a frequentar e tendo aulas depois, quando acabei viajando para a Irlanda em 2000 e tive aulas com o Johnny Mitchell, que era o coordenador. E passei um ano, acabei estudando na Willie Clay Summer School, estudei também na Napier Ilan em Dublin, né, e tive diversas masterclasses, digamos assim, com outros gaiteiros, oportunidade de dialogar, conversar, trocar ideia, e vim para o Brasil de volta em 2001. Então foi mais ou menos nesse período que eu comecei a, digamos assim, a engatinhar nesse universo fantástico da música tradicional irlandesa, principalmente na gaita irlandesa, né, na Ilan Pipes. Bom, uma das principais referências, né, da qual eu sou grato é o Dave Spillane, né, porque a partir dele que eu vim a conhecer a gaita irlandesa, mas obviamente acabei conhecendo, tive a oportunidade de conhecer outros mestres com os quais também me identifiquei não só na maneira de tocar, na maneira como se expressar musicalmente e como desafios, né, para chegar a tentar alcançar, se aproximar da sombra desses mestres. Então a lista é enorme, né, a gente pode falar de Lionel Flynn, que infelizmente nos deixou recentemente. Nós temos a lenda do Both Band, Paddy Keenan. Nós temos a promessa moderna, vamos dizer assim, dos mais modernos. Tem John McSherry, Black O'Connell, com certeza uma grande referência. Temos um fantástico Mick O'Brien. Mas eu tenho atualmente também duas grandes referências para mim, assim, que me chamaram muita atenção nessa minha última viagem. Um se chama Tiernan O'Duncan, é difícil pra caramba falar, porque é em gaélico irlandês. E ele é uma pessoa admirável, não só na maneira de explicar nas aulas, eu tive a oportunidade de ter aula com ele, mas como ele toca sem fazer esforço. Quem está iniciando na gaita irlandesa e tal sabe que a gente faz um esforço, se desdobra para tocar, e ele toca assim com uma leveza impressionante e super afinado, super tudo no lugar. Foi impressionante e hoje é uma referência para mim. E tem também o Brian McNamara, que era um mestre da gaita que, digamos assim, eu não dava muita atenção, mas eu passei a prestar atenção depois que eu tive aula com ele. Realmente o cara é um absurdo, toca de uma maneira, as notas, tudo explicado, os ornamentos, enfim, tudo muito explicado, então é tudo muito afinado, tudo muito no lugar, é impressionante. Brian McNamara me chamou a atenção hoje também. Aliás, de todos os gaiteiros, que seja um pouquinho melhor do que eu já é inspiração para sempre, assim, porque a gente está sempre tentando se espelhar naqueles que são os melhores, então são inúmeros, mas esses são, sem dúvida nenhuma, são grandes referências. Nossa, o universo se abriu, minha vida mudou, eu posso categoricamente dizer. Antes e depois da Ilan Pipe, antes e depois da Tin Whistle, né? Porque eu tinha uma carreira promissora, digamos assim, no design, né? Eu sou ilustrador, sou formado pela Universidade do Rio de Janeiro em design gráfico, trabalhava numa das agências que foram responsáveis, inclusive, para fazer o trabalho das Olimpíadas, né? Que fizeram toda a identidade visual das Olimpíadas, eu trabalhava como diretor de arte de lá. E eu larguei esse emprego para viajar para Irlanda e ir atrás do meu sonho, que era a Ilan Pipe. Então, sem dúvida nenhuma, foi uma mudança de vida, efetivamente, o encontro com a Ilan Pipe. Com a música tradicional irlandesa, né, que envolve todos esses instrumentos, as flautas, né, a low whistle também. E a partir do momento que eu voltei para a Irlanda, apesar de voltar e não tinha muito essa cena que nós temos hoje, foi uma coisa que mexeu muito comigo e hoje eu tento, né, a duras penas, viver disso, trabalhar com isso. Nossa, isso é fabuloso, é fantástico você ver que hoje temos uma cena de música tradicional e outras similares em volta, né, comendo por fora, digamos assim, diversos eventos medievais, célticos, similares, mas que envolvem um pouco essa cultura. Acredito muito que isso se deve às novas séries de TV, como Game of Thrones, como filmes de várias naturezas, mas que
de certa forma, falam entre si nesse universo que envolve o misticismo, a coisa celta, os vikings e tudo mais. E isso, de alguma forma, atrai para esse tipo de, digamos, de linguagem, não só musical, mas como uma série de, como parte de figurino, as pessoas hoje se vestindo a caráter e tal, vivendo uma experiência nesse sentido. É muito bacana, é muito divertido. Eu já toquei em alguns eventos dessa natureza e foi bem legal, bem legal. É, os meus projetos para o futuro, inicialmente, são o Tiffany, vou até dar uma saidinha aqui. Errei! Que é um projeto de música tradicional irlandesa. Eu conto com Gabriel Soares Leite no teclado, Bruno Loureiro no violão, Tadeu Farias, um talento no banjo e no bandolim, né? E Thiago Connell no baron. Então a gente está trabalhando um repertório para começar a apresentar legal agora no segundo semestre. A gente já começou o nosso trabalho, mas estamos ainda, digamos assim, aquecendo os motores, vamos dizer assim. E tem um projeto que eu estou desenvolvendo também, já mais nos bastidores, que é o Magma Diamond, que é a minha banda de folk rock, e conto com vários amigos de Belo Horizonte para tocar esse trabalho. Conto com o Kiko do Cartoon, o Fofão, né, do Taverna, e os irmãos Salobrenha, Rafael e Rômulo, né, tocando esse trabalho na bateria e na viola e no violino, e também com o Gabriel, que também faz parte do Tiffany. Então o Magma Diamond é uma banda já mais focada no rock, né, uma mistura, né, folk rock, e a gente tem, né, canta tanto em português, em inglês, eu canto, eu que canto. Vou finalmente dar start nessa parte vocal minha também. E é isso, eu tô com esses dois trabalhos. De musicais são esses dois. E o terceiro projeto, que é o que é muito gratificante estar fazendo parte, eu acabei retornando agora da Irlanda em novembro passado, e a gente agora em abril a gente inaugurou, fizemos a pedra fundamental da Coltas Brasil. Para quem não sabe, a Coltas é o maior instituto na Irlanda de preservação e promoção da música e da cultura tradicional irlandesa de modo geral. E agora a gente inaugurou recentemente, tivemos uma masterclass com o fantástico Piper, né, o gaiteiro do James Mahon, que é gaiteiro do Killa, para quem não conhece, é uma banda fantástica, vale a pena conferir. E a gente tem projetos agora para o segundo semestre também. Vamos abrir as inscrições para participar, quem quiser participar. Vai ter uma série de eventos ligados à música tradicional irlandesa, então fiquem ligados porque é muito bacana. E para quem quiser, vai ser pela primeira vez, vamos ter uma porta no Brasil para se aproximar da música tradicional irlandesa de uma maneira mais efetiva, e contamos com o apoio da Embaixada da Irlanda, com o Consulado da Irlanda. E somos uma instituição linkada, como se digamos, gêmea a uma instituição do Coltas, que é o Coltas Bray, lá próximo de Dublin, né, uma filial que também tem lá, e nós estamos trabalhando em conjunto com eles para trazer muitas coisas bacanas e muitas novidades na relação à música tradicional irlandesa, do qual eu sou presidente, e fico feliz de poder estar anunciando aqui no canal do Whistler, do Tom, né, em primeira mão para vocês. Nós devemos abrir as inscrições muito em breve, e fiquem ligados, porque vai ser bem bacana, uma oportunidade de a gente se aprofundar na música tradicional irlandesa, poder a oportunidade de estudar com feras que virão lá de fora para nos dar esse bizu, dessa dica bacana. Bom, o recado que eu gostaria de deixar aqui pro pessoal que curte o canal do Tom, keep whistling, era uma frase que eu usava com o pessoal do Orkut, para quem se lembra da comunidade Team Whistle do Orkut, muito antes das que tem hoje no Facebook. A gente trocava muita ideia bacana lá, era bem divertido. Buscar o conhecimento na fonte, né? Para quem busca conhecer, tocar a Team Whistle, obviamente que existe uma série de trilhas sonoras de séries, de TV, de filmes, de bandas, de folk metal, de diversos gêneros que usam o instrumento, o que é muito natural. Mas para quem está começando,
é importante aprender na fonte. Então, buscar, de um modo geral, como é bem difundida a música tradicional irlandesa, buscar as tunes, os ornamentos, né, as variações, tudo que envolve a música tradicional, né, conhecer o instrumento através desse tipo de, desse gênero musical, para depois sim começar a aplicar nos outros gêneros que você, é, por alguma razão, se identifica e queira fazer. Então essa é a minha dica. Galera, que coisa, hein?